Já fiz aqui o dono voltinho.
Thank you.
like it splashy stew with me. Thank you.
A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam sempre convosco. Amém. Seja Deus que nos uniu ao amor de Cristo. Que salva! Vamos reconhecer as dimensões da nossa vida que ainda achamos que não estão devidamente consoladas, bem como as dimensões da mesma vida que achamos que não estão devidamente sãs, só com o objetivo de crescermos um pouco mais na consolação e na saúde. Peçamos perdão ao Senhor pelos nossos comportamentos menos saudáveis e menos consoladores para nós e para os outros. Confesso-me a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu quero muitas vezes pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha honra culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Glorioso, nós te louvamos, nós te bendizemos, nós te adoramos, nós te glorificamos, nós te damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro, Deus, Filho, Deus Pai, vós criais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós criais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis. Oremos. Deus, protetor dos que esperam em vós. Sem vós, nada tem valor. Nada é santo. Multiplicai sobre nós a vossa misericórdia, para que, conduzidos por vós, usemos de tal modo os bens temporais que possamos aderir desde já aos bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, de unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, veio um homem da povoação de Baal-Samusa e trouxe a Eliseu, o homem de Deus, pão feito com os primeiros frutos da colheita. Eram 20 pães de cevada e trigo novo no seu alforje. Eliseu disse: dá-os a comer a essa gente. O servo respondeu: como posso com isso dar de comer a 100 pessoas? Eliseu insistiu: dá-os a comer a essa gente, porque assim fala o Senhor. Comerão e ainda hão de sobrar. Deus e eles comeram e ainda sobrou. Segundo a palavra do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Olhos postos em vós e o seu tempo lhes dá o alimento, abrir as vossas mãos e todos saciais generosamente. O Senhor é justo em todos os seus caminhos e perfeito em todas as suas obras. O Senhor está perto de quantos o invocam, de quantos o invocam em verdade. Um só corpo. Abri, Senhor, as vossas mãos e saciai a nossa fome. Abri, Senhor, as vossas mãos e saciai a nossa fome. Graças vos deem, Senhor, todas as criaturas e bendigam-vos os vossos fiéis,
proclamam a glória do vosso reino e anunciam os vossos feitos gloriosos. Abençoai as vossas mãos e saciai as nossas fomes. Todos têm os olhos postos em vós e a seu tempo lhes dais o alimento. Abri, Senhor, as vossas mãos e todos saciai generosamente. Abri, Senhor, as vossas mãos e saciai a vossa fome. O Senhor é justo em todos os seus caminhos e perfeito em todas as suas obras. O Senhor está perto de quantos os invocam, de quantos os invocam em verdade. Abri, Senhor, as vossas mãos e saciai a nossa fome. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu, prisioneiro pela causa do Senhor, recomendo-vos que vos comporteis segundo a maneira de viver a que fostes chamados. Procedei com toda a humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros com caridade. Empenhai-vos em manter a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só Espírito, como há uma só esperança na vida a que fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Há um só Deus e Pai de todos, que está acima de todos, atua em todos e em todos se encontra. Palavra do Senhor. Graças. E sentou-se aí com os seus discípulos. Estava próxima a Páscoa, a festa dos judeus. Erguendo os olhos e vendo que uma grande multidão vinha ao seu encontro, Jesus disse a Filipe: onde havemos de comprar pão para lhes dar de comer? Dizia isto para o experimentar, pois ele bem sabia o que ia fazer. Respondeu-lhe Filipe: 200 denários de pão não chegam para dar um bocadinho a cada um. Disse-lhe um dos discípulos, André, irmão de Simão Pedro: está aqui um rapazito que tem 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas que é isto para tanta gente? Jesus respondeu: mandai-os sentar. Havia muita erva naquele lugar. E os homens sentaram-se em número
de uns 5 mil. Então, Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu aos que estavam sentados, fazendo o mesmo com os pães, e comeram quanto quiseram. Quando ficaram saciados, Jesus disse aos discípulos: recolhei os bocados que sobraram, para que nada se perca. Recolheram-nos e encheram 12 cestos com os bocados dos 5 pães de cevada que sobraram aos que tinham comido. Quando viram o milagre que Jesus fizera, aqueles homens começaram a dizer: este é, na verdade, o profeta que estava para vir ao mundo. Mas Jesus, sabendo que iriam buscá-lo para o fazerem rei, retirou-se novamente sozinho para o monte. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Subiram? De pé, nós vamos professar a fé, já professamos, e vamos oferecer ao nosso Deus a nossa vida, já que Deus pretende oferecer a sua vida a nós. Cantemos para esta aliança do céu e da terra e de todos os homens. Força! Salvador,
em tudo semelhante ao homem, menos no pecado. O que é o pecado? Olha, é aquilo que não gosta e que não gosta e que ninguém gosta. Ok? É tudo aquilo que nos tira a alegria de viver. Fica o pecado. Daí o nome quiser. É aquilo que nos incomoda. É a pedra do vosso amado. O que amáveis em vosso filho higiênico. Pela sua obediência, ele restaurou a aliança que a nossa desobediência tinha destruído. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Cantar os vossos louvores, por Jesus Cristo, o vosso Filho, por Cristo.
estou. Com Cristo estou. Em Cristo estou. Agora, Deus Pai Todo-Poderoso, toda a honra e toda a glória, agora para sempre. Amém. Olhou no alto e deu-se aos homens. Por isso, num só coração, numa só alma, ousamos dizer, como Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, dai ao mundo a paz em nove dias. Para que ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino e Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não oreis, Senhor, aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor. Esteja sempre convosco. Amém. Cristo, abençoai-nos na paz do Cristo. Pai, esteja contigo. O bem de Deus trará o mundo em piedade de nós. O bem de Deus traz o pecado do mundo em piedade de nós. O bem de Deus traz o pecado do mundo, dá-nos a paz. Felizes, convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. Eis aquele que tira o pecado do mundo.
convosco. Deixai-me em nós. Thank you.
falamos que é como... Ah, Jesus, é verdade, mas aqui estamos tão bem. Assim, ó. Thank you.
Estavas as croas para fora. Thank you.
você é linda. Yeah.
Qual é o seguinte? Não, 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 não